Bom dia a todas e a todos. Prazer tê-los conosco hoje. Meu nome é Morgan Doyle e sou representante do Grupo do Banco Interamericano de Desenvolvimento no Brasil. Estamos muito entusiasmados por impulsionar esta conversa sobre transformação digital no Brasil. Hoje, vamos apresentar uma pesquisa inédita no país, que é também a primeira da América Latina e do Caribe deste tipo, em que fomos escutar dos brasileiros o seu nível de satisfação com relação aos serviços públicos digitais. Em seguida, vamos compartilhar detalhes de uma nova linha de crédito oferecida pelo BID para apoiar os esforços de transformação digital no Brasil. Pedimos que enviem as suas perguntas por meio do botão do Q&A no menu lá abaixo. Faremos o possível para respondê-los. Também temos interpretação simultânea, caso necessitem, que podem acessar clicando no globo, também lá embaixo, abaixo no Zoom, né? Antes de dar início ao nosso webinar, gostaria de reconhecer a presença do nosso diretor para o Brasil e Suriname no BID, o senhor José Guilherme de Almeida. Muito obrigado por estar conosco. E também do subsecretário de Financiamento ao Desenvolvimento e Mercados Internacionais do Ministério da Economia, Carlos Eduardo Lampert Costa. Para dar início ao nosso webinar, convidamos o senhor Luiz Felipe Monteiro, secretário de Governo Digital do Ministério da Economia, representando o secretário especial de Desburocratização, Gestão e Governo Digital, Caio Andrade, para umas palavras de boas-vindas. Secretário Luiz Felipe, por favor, palavra contigo. Bom dia a todos e todas que estão aqui nos assistindo. Estou muito feliz e o secretário Caio Paz de Andrade, o ministro Paulo Guedes, o presidente Bolsonaro, estamos todos muito felizes por essa oportunidade de trabalhar em conjunto com o Banco Interamericano de Desenvolvimento. Queria agradecer, Richard Martínez, pelo suporte e o apoio do BID neste trabalho. É um grande esforço que o BID emprega e um reconhecimento da prioridade do Brasil dentro das políticas de financiamento e desenvolvimento do BID. Queria agradecer e também cumprimentar José Guilherme, que apoia esse trabalho junto conosco, e especialmente Morgan Doyle e Mariano Lafuente, por estarem aqui diariamente conosco, discutindo os detalhes deste projeto tão importante. Ronaldo, Sérgio Filho, também que estão presentes do governo do Ceará, que inauguram esta linha de financiamento. Muito obrigado por serem inovadores, precursores nessa jornada. A transformação digital do setor público é uma prioridade do governo brasileiro. No gov.br, nós já fizemos a transformação de mais de 1.300 serviços públicos digitais e hoje atendemos mais de 98 milhões de brasileiros numa única plataforma simples e fácil de acessar. É essa facilidade, é essa simplicidade, principalmente essa forma de pensar, pensando no digital, que nós queremos expandir. E não somos só nós, o cidadão brasileiro exige que nós façamos uma expansão ampla por todos os órgãos do governo federal, por todos os entes e órgãos dos governos estaduais, por todos os entes e órgãos dos governos municipais.
essa linha de financiamento, que aqui vai ser melhor explicada, bem como a pesquisa de satisfação do cidadão com serviços públicos, que foi conduzida pelo BID, nos dão o diagnóstico e os instrumentos para acelerar essa transformação em todo o país. Tenho certeza que o cidadão brasileiro agradece a esse nosso esforço, de todos que aqui estão e de todos que estão nos assistindo, para termos um governo digital, 24 horas por dia, 7 dias por semana, na palma da mão. Muito obrigado e uma boa conferência. Muito obrigado, secretário. Agora tenho o grande prazer de apresentar nosso vice-presidente de países do BID, o senhor Richard Martinez, para suas palavras introdutórias. Rich, muchas gracias por acompañarnos hoy. La palabra está contigo. Buen día, buen día. Muchas gracias a todos, a todas, al secretario. Un saludo. Me han gustado mucho sus palabras. Proyectar un gobierno al servicio de la gente, y allí el banco va a estar siempre apoyando todas estas iniciativas. Quiero agradecer también a los ministros, a los colegas del Ministerio de Economía, representantes de los gobiernos estatales y municipales, y a los miembros de la academia aquí presentes. Para nosotros es muy importante que acompañen esta iniciativa. Y por supuesto, saludos al director Reis y a nuestro equipo encabezado por Morgan en Brasil. La transformación digital es una condición sine qua non para estimular la recuperación y sentar las bases de un crecimiento a largo plazo que sea sostenible y también inclusivo. Este es uno de los pilares en la agenda de la visión 2025 para la recuperación de la región y absolutamente central para nuestra estrategia con Brasil. La transformación digital no es una opción, hoy por hoy es una necesidad básica y urgente que se hizo aún más evidente durante la pandemia y que va mucho más allá de la digitalización. Estamos hablando de un cambio de cultura profundo, transversal, que solo es posible desde un punto de vista integral, con un enfoque que interrelacione a varias áreas y en distintos ámbitos de gobierno, tanto en el sector público a nivel nacional como a nivel subnacional, pero también en el sector privado, la academia, el ecosistema de innovación y la sociedad civil. La lista de tareas para lograr la transformación digital de manera completa y absoluta es larga. Necesitamos infraestructura de conectividad con calidad, tecnologías digitales operativas y personas alfabetizadas digitalmente para eso. Necesitamos también fomentar la economía digital. Debemos implementar, como estamos viendo aquí, estrategias de gobierno digital. Y además necesitamos todo un entorno regulatorio de gobernanza y de ciberseguridad. Sin embargo, los beneficios de la transformación digital son limitados, ya sea en términos de eficiencia, productividad, transparencia o innovación. Y es por eso que desde el BID queremos acelerar esta agenda, ya sea apoyando políticas, financiando iniciativas y catalizando también inversiones en los sectores públicos y privados. Encontramos en Brasil un entorno extraordinario, favorable. El país tiene un marco de leyes y políticas muy completo que ofrece las condiciones para que ocurra esa transformación digital, algo que todavía muchos países están construyendo. Pero no solamente es ese marco de leyes, sino la voluntad de quienes hacen la política pública para impulsar este cambio profundo en la cultura. Al mismo tiempo, como país enfrenta grandes desafíos. Estimamos, por ejemplo, una brecha de inversión en infraestructura de conectividad de 21.800 millones solo para que Brasil pueda alcanzar la medida de penetración de la OCDE. También hemos identificado desafíos para innovar en el sector privado y fortalecer los ecosistemas de innovación, que si bien es el más grande de América Latina, requiere de atención. Otros retos se relacionan con la alfabetización tecnológica, el capital humano y el gobierno digital, especialmente en los estados y municipalidades que tienen mayores necesidades. La línea Más Brasil, Más Digital, que detallaremos más adelante, surge de este contexto y está lista para apoyar al gobierno federal, estados, municipios y pequeñas y medianas empresas en este camino. Y entre los muchos matices de la transformación digital, hoy nos vamos a centrar en la digitalización del sector público,
que es un elemento fundamental para que el cambio que queremos pueda llegar a otros sectores de forma sinérgica. Preguntamos a más de 13.000 brasileros sobre su nivel de satisfacción con los servicios públicos digitales que ofrecen las tres esferas de gobierno en Brasil y esperamos que los resultados de esa encuesta sean de mucha utilidad para el gobierno federal, estados y municipios en el diseño de sus estrategias políticas, pero no solo en el Brasil, sino en toda América Latina, pues trabajar en el Brasil para el banco es un motivo no solamente de satisfacción y orgullo, pero también nos permite tener más eficiencias porque lo que hagamos en Brasil puede ser muy escalable en la región. Desde el BID los apoyaremos en cada uno de estos esfuerzos. Muchas gracias y que tengan una extraordinaria jornada. Muchísimas gracias, Richard. Agradecemos mucho su presencia. Ahora queremos compartir con ustedes los resultados de nuestra pesquisa. Por isso, convidamos agora o especialista, líder em modernização do estado do BID, o senhor Mariano Lafuente, para nos apresentar os principais achados da pesquisa. A palavra contigo, Mariano. Muito obrigado, Morgan. Bom dia, secretário Luiz Felipe, vice-presidente Richard Martínez e os convidados e colegas. Vou compartilhar minha tela rapidamente aqui para compartilhar os resultados dessa pesquisa, que, como falou Morgan, foi primeira na América Latina, primeira no Brasil. Estamos muito contentos e agradecemos o apoio da Secretaria de Governo Digital, do Ministério da Economia, também do GTD, do Grupo de Transformação Digital dos Governos Estaduais, grandes parceiros nesse trabalho de contribuir desde o BID à transformação digital do Brasil. Os resultados da pesquisa estão disponíveis, foram publicados já faz algumas semanas, estão disponíveis aí na página web do BID, aí temos aí o link, que seguramente vamos compartilhar com o chat também. A pesquisa foi realizada por telefone entre outubro e dezembro de 2020, claramente pelo fato da pandemia, esse foi o veículo mais apropriado. Entrevistamos mais de 13 mil brasileiros e brasileiras de mais de 16 anos de idade, o margem de erro é de 1 ponto percentual para mais para menos. Temos amostras representativas tanto a nível nacional como a nível estadual, para as 27 unidades federativas. Aqui está um pouquinho a distribuição entre gênero, a faixa etária, a escolaridade, também a região do país, a renda. É uma foto representativa da população brasileira que fizemos aí com a firma Ideia Big Data. E a pesquisa tem 4 grandes mensagens. O primeiro é que a população brasileira está pronta para mais e melhores serviços públicos digitais. Encontramos na pesquisa que temos um alto nível de conectividade, 87% das pessoas reportaram ter Wi-Fi na casa, 95% reportaram ter acesso à internet pelo celular. É importante aqui esclarecer que esse é um autorreporte das pessoas, né? Não são conexões, não são lares também, que normalmente é estatística de conectividade que tem até o governo federal brasileiro. Mas achamos que também é um dado interessante que as pessoas sentem que estão conectadas. E outro dado importante da pesquisa é que 86% das pessoas falaram já estar adaptadas ao mundo digital com poucas dificuldades ou sem dificuldades. Uma parte já estava adaptada antes da pandemia e uma parte importante da população também conseguiu se adaptar depois disso. Também existe uma brecha digital, né? Mas parece estar centrada em grupos socioeconômicos específicos, né? Especialmente as pessoas de 60 anos ou mais, as pessoas com baixa escolaridade formal e com a renda mais baixa, né? Que têm uma menor conectividade, especialmente em Wi-Fi na casa, e uma adaptação ao mundo digital menor, né? Como podemos ver, por exemplo, para as pessoas de 60 anos e mais, 63% reportou estar adaptada sem dificuldades ao mundo digital, quando a média, como falei anteriormente, é de 86%. Também temos algumas desigualdades regionais, né? Enquanto à conectividade, enquanto à adaptação ao mundo digital. Não parece muito aqui nas médias regionais, mas quando olhamos para os dados por estado, na pesquisa por estado, temos rangos que vão, por exemplo, de conectividade na Wi-Fi em casa de 72% até 93%. Temos na casa do celular de 90% até 98%. E na adaptação ao mundo digital, de 80% para 96%, enquanto as diferenças nos estados.
E sobre o uso do internet, algo interessante é que 97% das pessoas que têm acesso à internet no celular falaram que o principal uso é o WhatsApp, né? Que é quase universal no Brasil. Também interessante, enquanto ao uso da internet, é o fato de que, dentre as 10 atividades mais realizadas online nos 6 meses anteriores à pesquisa, 2 eram de serviços com o setor público, né, especialmente a solicitude de algum benefício social ou solicitação de documentos, e as mais usadas realmente eram o uso de para acessar bancos, né, via internet ou aplicativo, uma prática muito comum no Brasil, muito expandida no Brasil, assim como fazer compras online. A segunda grande mensagem é que a maioria dos brasileiros prefere o canal digital para os serviços públicos. Sim? Essa porcentagem é aproximadamente um 60%, entre quando um combina a página de internet com aplicativo de celular ou WhatsApp. E, novamente, as pessoas, essa brecha digital, né, essas pessoas, esses grupos menos conectados, menos adaptados, naturalmente têm uma preferência maior pelo canal presencial, né? Uma preferência menor para o canal digital, que é o que está marcado aqui, por exemplo, no caso das pessoas de 60 anos ou mais, 41% preferem o canal digital, né? Não é a maioria, mas igualmente não é um porcentagem baixo, não. E o principal benefício que entendem os brasileiros sobre os serviços públicos digitais, uma razão para usar o canal digital, é poupar tempo, né? Principalmente. A terceira grande mensagem é que, dentre aqueles que conhecem os serviços públicos digitais, os níveis de satisfação sobressaem. No caso do governo federal, que é o nível com maior conhecimento, 70% das pessoas afirmaram conhecer ou ter usado os serviços públicos digitais do governo federal, 55% das pessoas reportaram estar satisfeitas ou muito satisfeitas, somente um 14% insatisfeitas ou muito insatisfeitas, com poucas diferenças realmente na avaliação nas diferentes regiões do país. Talvez a região sul tenha aí com a área do país com maior satisfação e a região sudeste com menor. No caso dos governos estaduais, tem um nível de conhecimento similar, 66%, e desse grupo que conhece, 53% afirmou estar satisfeito ou muito insatisfeito, 11% muito insatisfeito ou insatisfeito, de novo, níveis similares. E interessante no caso regional, que a região norte tem aí uma maior porcentagem de satisfação, e novamente a região sudeste tem a menor porcentagem de satisfação. Na pesquisa fizemos mais perguntas para os governos estaduais, que eram realmente o foco da pesquisa. Interessante que, mesmo que a insatisfação esteja em 11%, 45% dos brasileiros falou ter tido dificuldades para usar os serviços digitais dos estados, né? Aqui a média foi de 45%, mas temos unidades federativas que tiveram um nível de 25% somente e outras de 60%. E essas dificuldades que falavam os brasileiros eram principalmente a falta de informação, ou que o aplicativo não completava o serviço, que a conexão era lenta, entre as mais comuns. No caso dos governos municipais, os serviços são menos conhecidos, né? Quase a metade dos brasileiros não conhece os serviços digitais oferecidos pelos seus municípios. Os níveis de satisfação são similares, né, no nível geral. E, de novo, na região norte, vemos aí um nível de satisfação maior dos brasileiros com os serviços públicos digitais dos municípios, nesse caso. E a quarta e última mensagem é que a brecha com os níveis de satisfação com os serviços do setor privado é significativa, né? 85% dos brasileiros avaliaram como boa, muito boa, a última compra online. Claro que um serviço público digital normalmente mais complexo que uma compra realizada online, né? Tem que ter requisitos, identificação, entre outros. Mas, mesmo assim, achamos que é um benchmark, né? Uma comparação interessante, um dado interessante para conhecer e para saber. Então, para fechar, 3 conclusões, né? Primeiro, uma população brasileira pronta realmente para mais e melhores serviços públicos digitais e que prefere o canal digital. Achamos que a aceleração da transformação digital dos serviços públicos é natural e necessária nas 3 esferas de governo do Brasil. Segundo, que mesmo num contexto fiscal desafiador, como estamos vivendo agora na região da América Latina e no Brasil pela pandemia, os recursos necessários para digitalizar deveriam ser avaliados considerando as economias que gera, tanto para a população como para os governos. E, finalmente, as diferenças de satisfação com o setor privado
evidencia más relevancia de los objetivos de estrategia de gobierno digital 2020-2022 del gobierno federal y que muchos estados, muchos gobiernos estaduales están trabajando en esa misma línea, que ofrecer más servicios digitales por canales más simples e intuitivos, avaliar la satisfacción de los ciudadanos constantemente, ofrecer un acceso digital único, né, y con interoperabilidad, y ofrecer también servicios predictivos y personalizados a los ciudadanos, que son prácticas que también tienen el sector privado en Brasil y en Argentina. Muchas gracias. Muito obrigado, Mariano. Gostaria de convidar os que estão aqui conosco hoje a que entrem aqui no chat e podem baixar de forma gratuita as três publicações relacionadas à pesquisa, acessando o link que está aí, né? Como nosso vice-presidente, Richard Martinez, mencionou no início, já não se trata mais o tema de digitalização de uma escolha, mas é absolutamente necessário para poder avançar. Então, é uma área prioridade para o BID no Brasil e também para o governo federal. Por isso, temos a felicidade de ter debatedores de peso hoje, a quem já agradeço muito pela disponibilidade, para que compartilhem a sua visão. Ao final, como a digitalização dos governos vai acelerar a saída da crise? Essa pergunta, para refletir sobre esse desafio em nosso debate hoje, temos Luiz Felipe Monteiro, secretário de Governo Digital do Ministério da Economia, indicado em 2018 como uma das 100 pessoas mais influentes do mundo em governo digital. Ele é servidor de carreira e dedicou-se nos últimos anos na implementação de ações de inovação no setor público. É graduado em Ciência de Computação da Universidade Federal de Santa Maria, mestre em Gestão de Tecnologia de Informação, e MBA em Administração Estratégica de Sistemas de Informação pela FGV. Muito obrigado, Luiz Felipe, por estar conosco. Também temos Fabrício Santos, presidente do Conselho Nacional de Secretários do Estado da Administração, CONSAD, e secretário do Estado do Planejamento, Gestão e Patrimônio de Alagoas. É mestre em Economia pela Universidade de São Paulo, já desenvolveu atividades no IBGE, com trabalho em gestão de sistemas de contas nacionais do Brasil. Muito obrigado por estar conosco, Fabrício. E também temos a Alexandra Cunha, coordenadora da área de tecnologias e governos do Centro de Estudos da Administração Pública e Governo da FGV. Ela é graduada em Administração e Informática pela Universidade Federal do Paraná, mestre em Administração de Empresas pela FGV e doutora em Administração pela Universidade de São Paulo. É professora da Escola de Administração de Empresas de São Paulo e foi professora da PUC Paraná por 23 anos. Então, mais uma vez, muito obrigada por estarem conosco. E eu gostaria de começar perguntando a Luiz Felipe a seguinte pergunta. O governo federal tem avançado muito nos últimos 2 anos com relação à transformação digital. Qual tem sido o impacto das ações de transformação digital em andamento pelo governo federal para acelerar a saída da crise? Por favor. Bom, Morgan, obrigado pela pergunta. De fato, a prioridade da transformação digital que nós iniciamos em janeiro de 2019, ela é altíssima. Todas as nossas equipes de governo estão dedicadas para promover um serviço mais simples, mais ágil, na palma da mão, que não apenas reduz em muitos custos de operação de governo. Vejamos que hoje, um serviço digital, a entrega dele para o cidadão, custa 97% a menos do que o mesmo serviço entregue num canal presencial. Então, há um forte impacto em ajuste fiscal, em liberação de fôlego orçamentário nos estados, nos municípios e aqui no governo federal, para uso em políticas públicas prioritárias. Um outro impacto grandioso é o impacto na qualidade de vida das pessoas. Esse talvez, ou necessariamente, é o mais importante no fim dessa equação. Nós
começamos essa jornada com pouco mais de 1 milhão e 900 mil usuários, cidadãos brasileiros, que acessavam os serviços digitais do governo federal. Hoje, nós estamos chegando a 98 milhões de brasileiros que acessam todos os meses o gov.br para consumir mais de 4.200 serviços. Destes 4.200 serviços, 67% já são totalmente digitais, desde o pedido ao acompanhamento à recepção do resultado. Essa transformação fez com que o Brasil conseguisse sobreviver nesse período crítico que nós estamos vivendo de pandemia. Um exemplo do seguro-desemprego. Muitos brasileiros perderam seus empregos nessa crise econômica gerada pela pandemia. Esses brasileiros, quando perderam, infelizmente, suas posições, foram a uma agência do trabalhador nos seus municípios e chegaram lá e viram as portas fechadas, em função das restrições locais de funcionamento dos estabelecimentos. Para obter o seguro-desemprego, a única alternativa, e alternativa muito eficiente, foi o canal digital. Então, por meio do aplicativo da carteira de trabalho digital, mais de 90% dos brasileiros pediram o seu seguro-desemprego, garantindo assim os seus direitos num momento de crise. Esse é só um exemplo da oferta do digital como única alternativa num momento como esse. O auxílio emergencial, que todos nós conhecemos, medida que foi lançada em pouco mais de 30 dias a partir da sua concepção e a definição dos seus parâmetros legais, só foi possível também porque nós incluímos mais de 30 milhões de brasileiros ao sistema financeiro por meio do canal digital. Então, todos esses movimentos, eles são viáveis hoje porque houve um investimento, uma prioridade, porque definimos a estratégia de governo digital como um norte para o nosso novo estado, um estado intensivo não mais em pessoas, mas sim em tecnologia. Essas pessoas que estão sendo liberadas, os servidores públicos estão sendo liberados de atividades operacionais, são então destinados ou movimentados para atividades intensivas em conhecimento, onde eles são melhor utilizados, onde a capacidade analítica das pessoas ela é essencial. Então, os servidores públicos também estão sendo valorizados nesse processo de transformação, passando a executar atividades mais importantes, de maior capacidade de valor agregado. Nós percebemos que as empresas, por exemplo, também tiveram um benefício muito grande com a transformação digital. Desse período de janeiro de 2019 até aqui, nós conseguimos reduzir à metade o tempo médio de abertura de empresas em todo o país. Isso em parceria com os estados, com as juntas comerciais que fazem parte das estruturas dos governos estaduais, a partir do mapa de empresa, a ferramenta digital oferecida na internet para controle social e acompanhamento, conseguimos criar um ciclo virtuoso onde os estados avançaram na sua informatização, na integração dos seus sistemas com o sistema federal, com os sistemas municipais, para que tivéssemos autorizações e licenciamentos automáticos e empresas abertas de forma mais rápida. A transformação digital, como disse muito bem o Richard, ela não é apenas os resultados concretos de transformação de serviço que nós estamos vendo, mas ela muda completamente a forma de pensar dos servidores públicos, a forma de pensar dos gestores governamentais e faz com que a inovação e a velocidade, a agilidade na entrega de serviços se torne uma rotina e que crie uma espiral positiva de novos serviços, serviços melhores, políticas públicas mais cidadãs. Nós estamos muito felizes pelo desempenho até aqui, mas conscientes de que o cidadão merece muito mais. O Brasil ficou muito tempo atrasado nessa agenda de transformação digital e, que bom, com a ajuda do BID, com a ajuda dos estados, com a ajuda do cidadão brasileiro, estamos conseguindo acelerar. Tem muito ainda o que fazer
os serviços digitais precisam melhorar a sua qualidade, mas a agenda de transformação digital está pautada com prioridade e assim continuará. É um prazer liderar esse movimento nesse momento e quero, obviamente, convocar todos para que se engajem nessa comunidade, nessa jornada da transformação digital. Muito obrigado, Luiz Felipe. Acho que foi um testemunho muito eloquente dos benefícios dessa transformação digital. Ficou muito claro benefícios que você elencou. Muito obrigado. Então, Fabrício, gostaria agora de falar com o senhor. Como você vê as administrações estaduais nessa corrida pela transformação digital? Em particular, como estão lidando com essa agenda no CONSAD, que é um grande parceiro e muito, muito relevante para impulsionar isso nos estados? A palavra é contigo, Fabrício. Obrigado. Bom dia, Morgan. Bom dia a todos que estão nos acompanhando. Na realidade, um desafio enorme, né? Nós estamos vivendo um desafio muito grande. O governo federal, na nossa avaliação, talvez seja uma das agendas de maior sucesso do governo atual, né? A agenda da transformação digital é capitaneada pelo secretário Luiz Felipe. É ao lado dela, na avaliação dos estados, apenas a de infraestrutura tem andado tão bem. Agora, o grande desafio que a gente está nos estados é um desafio de coordenação federativa também, né? Cada estado, e eu acho que como a pesquisa trouxe, a gente tem algumas diferenças importantes entre os estados. Alguns estados, os mais pobres, têm muita dificuldade, inclusive, de montar times, de ter, de fato, um time para voltar à transformação digital, para coordenar essa política. Diferentemente, por exemplo, do governo federal, que tem aí quadros técnicos gabaritados para uma agenda deste nível, mas eu acho que as condições estão dadas. Assim, o governo federal tem colocado essa agenda como uma agenda prioritária, os estados formaram aí nesses últimos anos uma rede de técnicos que capitaneou essa agenda, inclusive o CONSAD tem um grupo de transformação digital, o GTD, que está trocando muitas experiências no nível de técnico entre os gestores de transformação digital dos estados. Isso tem dado bastante resultado. Nós estamos com essa rede formada há menos de 2 anos, mas com a troca intensa de boas práticas, né, de discussões em torno dessa agenda da transformação digital. Mas o que eu vejo é que a gente agora, e nessa hora o BID vai ter um papel muito importante, nós precisamos agora consolidar essas experiências iniciais, né? Tanto dos estados, os esforços que os estados estão fazendo, quanto esse esforço que o governo federal recentemente, e aí o governo atual tem um diferencial de ter colocado essa agenda como estratégia, para acho que a partir desse ano, agora com essa retomada da economia pós-pandemia, que a gente consiga de fato acelerar de uma vez por toda essa agenda. E aí eu queria não só falar do digital, mas falar dos problemas dos estados. Os estados, os municípios, diferentemente da União, eles têm um foco muito mais específico no seu conjunto de políticas públicas. A Constituição trouxe para os estados, eu vou falar dos estados, mas não é diferente dos municípios, basicamente 3 grandes áreas que ele precisa se concentrar. Educação, saúde e segurança. Para as pessoas terem uma ideia, essas 3 áreas representam, é alocado nessas 3 áreas, 90% de todo o seu recursos humanos, todo o seu quantitativo de pessoal. Só para ter uma ideia de como essas 3 áreas são as áreas que a Constituição escolheu, né, para o Estado, os estados e os municípios, de fato, se dedicar. Então, o que eu vejo é que a gente tem conseguido avançar muito numa agenda aí nesses últimos 2 anos, os estados, de forma geral, numa agenda dos outros serviços mais cartoriais, tem conseguido avançar muito, no atendimento direto ao cidadão, mas essas 3 áreas, que são as áreas, de fato, mais importantes para os estados, a gente tem avançado pouco. De fato, a entrega do serviço, na ponta, fora, exceto o serviço mais cartorial, de documentos, a gente precisa ter um foco muito grande a partir de agora. Então, a área de educação, que os estados alocam aí 30%, 40% dos seus recursos, a gente não tem grandes exemplos ainda no país
de fato, da utilização de ferramentas digitais para melhorar o ensino público. Isso não tem a ver com a pandemia. A gente, no Brasil, apesar de ser um país de renda média, a gente já não entregava serviços públicos de educação adequados para o nível de desenvolvimento nosso. E nós precisamos, de uma vez por todas, independente desse momento da pandemia, se beneficiar de todos os instrumentos digitais, das ferramentas digitais, das boas práticas internacionais, para, de uma vez por todas, fazer uma grande transformação da educação brasileira com todas essas ferramentas. Então, isso é importante. Saúde pública, idem, a mesma coisa. Vejam a dificuldade que a gente está vivendo agora. Você que hoje teve acesso, por exemplo, às grandes matérias, os estados que agora precisam vacinar as pessoas com comorbidade, a maioria dos estados atingiu 60%, 60 anos na vacina, os idosos, eles não têm base de dados das pessoas com comorbidade. Imagine isso. Ou seja, e não é só para vacinação. Isso era o mínimo que a gente agora precisava ter. Se a gente não conseguir montar, de fato, uma estrutura para atender toda a população brasileira, pelo menos que a gente consiga usar as ferramentas digitais, usar toda essa estrutura que a gente tem para, de fato, ter um serviço mais adequado para essa população. Muitas vezes, por exemplo, as pessoas que, de fato, demandam serviços hospitalares, que é a rede do Estado, uma grande parte dessas pessoas são as pessoas com comorbidade que a gente precisava fazer um acompanhamento. Um acompanhamento, muitas vezes, simples. Um acompanhamento, hoje, via ferramentas digitais, WhatsApp, ou outras ferramentas, para fazer esse acompanhamento que, muitas vezes, o Estado não consegue, os municípios não conseguem, e quando esse paciente avança, ele já chega à utilização do nosso sistema hospitalar, já no caso muito grave. Então, assim, isso é um exemplo do desafio que a gente tem pela frente. A gente precisa também, muito fortemente, se dedicar a essa agenda da transformação digital voltada diretamente ao atendimento na saúde. E o outro ponto, e aí eu queria enfatizar, é na área de segurança. Alguns estados têm conseguido avançar bem, outros, aqui em Alagoas, a gente tem conseguido avançar bem com delegacia interativa, fazendo toda a parte de registro cartorial também já de forma digital, mas, de uma vez por toda, eu acho que tem que ter um foco, do ponto de vista dos estados, nessa agenda de transformação digital. E como nós, de fato, temos responsabilidade nessas três grandes áreas, essas áreas são as áreas que eu percebo que a gente precisa avançar e avançar muito. Não necessariamente está no campo de visão da União. A União tem avançado muito, tem um serviço mais distante do cidadão e tem avançado muito, mas eu acho que está no momento agora da gente, com todo o apoio do BID, com a nova linha de crédito, toda a expertise que tem o governo federal, da gente estruturar junto com os estados agora para ter, de fato, uma transformação digital nas áreas que os estados se dedicam do ponto de vista legal e que alocam, por obrigação constitucional, já alocam seus recursos. E aí, para finalizar, qual é a minha leitura? A gente tem avançado muito nessa rede de discussão, muito, mas ainda não a ponto de dizer que nessas áreas, que são áreas prioritárias, existe clareza por parte dos estados, ou seja, de todos os estados, de um esforço que tem que ser feito. Um esforço que não só vai atender melhor o cidadão, melhorar o serviço público e, certamente, reduzir custos por unidade de atendimento, que é o que o Luiz Felipe tanto nos chama a atenção, quanto que a transformação digital, de fato, reduz custos por unidade de atendimento, que, na prática, nos faz ter mais serviços públicos. Não é redução de custos em si, mas nos permite ofertar melhores serviços públicos e, certamente, com avanço dos resultados, que é o que a gente espera. Muito obrigado, Fabrício. Achei super interessante e ver também o grande alinhamento, mas esse ênfase que o senhor colocou sobre lá na ponta os serviços e também fazer mais com menos, acho que uma pauta que todos devemos abraçar e fortemente. E também celebro muito a sensação de urgência que o senhor elencou aí com relação a tema de transformação. Muito obrigado pela sua fala. Agora, gostaria de convidar para a Alexandra, que é uma acadêmica com muita experiência. Então, Alexandra, por favor, como a senhora acha ou enxerga que está contribuindo a academia nessa agenda e como acha que os governos estaduais e municipais podem
de fato, incorporar de forma mais efetiva a agenda de transformação digital. Muito obrigado por estar conosco. A palavra é contigo. Obrigada, Morgan. Bom, eu queria começar por agradecer a Morgan, a Mariana, o convite para estar aqui e dizer que me honra muito estar em companhia do secretário Luiz Felipe, do secretário Fabrício, que de fato tem empreendido ações bem importantes nessa agenda de governo digital. A academia tem contribuído, Morgan, hoje é interessante, porque, claro, eu vou falar um pouco mais da minha perspectiva da Fundação Getúlio Vargas, mas nós hoje temos grupos de acadêmicos em várias regiões do Brasil e temos uma posição internacional cada vez mais bem consolidada em termos do que é essa agenda de transformação digital, especialmente num país do sul global, com todos os problemas que a gente enfrenta. Então, no Rio Grande do Sul, no Paraná, em Santa Catarina, em São Paulo, no Rio de Janeiro, Espírito Santo, na Bahia, e certamente eu estou esquecendo alguns grupos, já existem grupos de acadêmicos estudando e tentando compreender o conjunto de fenômenos ligados à transformação digital. Isso faz com que a gente não só complete uma fotografia mais precisa do que está acontecendo na sociedade, mas, além disso, fotografias de diversos pontos de vista, de diversas perspectivas de campos de conhecimento diferentes, por exemplo, da informática, mas também das ciências sociais, também do direito, também da administração pública, então, ciência política, diversas perspectivas sobre esse fenômeno que compõe, então, um diagnóstico muito mais preciso da sociedade digital. Sobre a sua pergunta especificamente, bom, na AGV, na Fundação Getúlio Vargas, no meu grupo específico, existem vários outros grupos trabalhando com tecnologia, mas a gente tem cerca de 40 pessoas trabalhando, seja em projetos de pesquisa, seja nos seus trabalhos individuais de mestrado e doutorado, e nós temos algumas áreas que a gente vem desenvolvendo trabalhos. Certamente, Smart Cities é um foco grande, nós estamos agora trabalhando especificamente em alguns focos, como Smart Cities e gênero, avaliação de Smart Cities no sul global, quer dizer, como é que a gente pode se apropriar do uso de tecnologias em cidades que não são cidades iguais às do norte global, em mobilidade, na prestação de serviços urbanos. Nós temos um grupo trabalhando com governo eletrônico, nós temos um grupo trabalhando com aspectos de tecnologia diversos, daí mais ligados à tecnologia em si, como o Big Data para políticas públicas, baseadas em evidências, contratação de nuvem pelo governo, governo aberto, governo como plataforma. Nós temos pessoas estudando corrupção e transparência, saúde pública, então diversos aspectos da sociedade da informação. E um projeto de pesquisa bem grande, envolvendo também outros países, nós fizemos parte de uma parceria internacional com a Alemanha e a Inglaterra, estudando o uso de tecnologia em inundações e especialmente o fluxo de dados, como os dados relacionados à inundação, como eles são gerados, compartilhados, como esses dados circulam entre a população e entre as agências de expertise. E sobre, então, nós temos trabalhado com diferentes aspectos da transformação digital em diferentes aspectos da sociedade, mas muito ligados ao papel do governo, certamente. Apesar dos esforços bem-sucedidos, de alguns esforços bem-sucedidos do governo federal, especialmente a agenda de governo digital e da digitalização de serviços, eu acredito, Morgan, que
nós ainda carecemos de uma visão mais ampla e de um conjunto de projetos mais amplo relacionado à agenda digital, pela importância daquilo que o Fabrício apontou, da coordenação federativa dos esforços da agenda digital. Então, uma agenda digital que congregasse os esforços do governo federal, dos estados e dos municípios, numa mesma visão do que seria uma sociedade digital. Eu super concordo com o Fabrício, porque eu acho que nós precisaríamos de uma agenda digital para além da tecnologia, para além do foco em serviços, mas que focasse como uma sociedade digital pode melhorar a vida de um cidadão, incluído ou não incluído digitalmente, nos aspectos de saúde, educação, segurança, que foi comentado, mas também, se a gente olhar para as cidades, nos aspectos de mobilidade, resiliência a desastres, nos aspectos de espaços seguros, não só de segurança pública, mas da cidade construir espaços seguros para as pessoas viverem e levarem suas vidas, as oportunidades econômicas e também a construção coletiva de soluções, não só por parte do governo, mas ampliar essa possibilidade de construir coletivamente soluções aos problemas dos lugares onde as pessoas vivem. Para isso, eu acho que, agora olhando especificamente para estados e municípios, eu acho que essa questão de você ter uma agenda digital que una essa visão dos diferentes setores da sociedade, eu acho muito importante. Eu acho que isso é importante nos estados e nos municípios. E nos estados nós já temos estruturas de financiamento a ciência, tecnologia, inovação, e acho que a nova linha que o BID está lançando vai desempenhar um papel muito importante nessa parte de como você pode alavancar essas, os aspectos específicos, mas tendo uma agenda que seja uma agenda que inclua os diferentes aspectos relacionados à sociedade digital. E, além disso, além dessa agenda, é necessário também a implementação, acho isso super importante, de uma governança ampliada, de uma governança compartilhada com os outros setores da sociedade. Para que você não sufoque as iniciativas que surgem bottom-up e também para você então, escapar dessa estratégia top-down, mas também para alavancar os esforços da sociedade como um todo, da indústria, do comércio, do terceiro setor, da educação, da saúde, como um todo e não só do governo. E daí o desenvolvimento das prioridades locais, que, como o Fabrício comentou, são diferentes nos diferentes estados, nos diferentes municípios. Então, essa agenda, precisamos sim de uma agenda nacional, mas também da agenda local, que é importante para aquele estado, para a visão do futuro daquele estado, para a sua vocação natural dos estados e dos municípios. Acho que é um pouco isso. Fantástico. Muito obrigado, professora. Muito interessante a sua fala. Eu acho que o Brasil tem uma grande fortaleza, que de fato é a presença e a fortaleza mesmo das universidades que conta e com tantos pesquisadores tão focados na vida real das pessoas. Então, essa ia e volta das ideias é um fator fundamental para poder avançar nessa pauta de forma acelerada. Então, agradecemos muito. Nós, no BID, achamos que o nosso principal benefício não é financiamento, é, de fato, conhecimento. Isso é o que a gente enxerga que seja a ferramenta mais importante na hora da verdade para fazer para cumprir com nossa missão, que ao final é melhorar vidas. Então, muito obrigado aos três palestrantes, Alexandra, Fabrício, Luiz Felipe,
por essa discussão tão rica. Sem dúvida, a gente vai pegar essas informações, vamos tomar eles em consideração para a nossa atuação. E não se esqueçam, por favor, os que estão assistindo aqui, enviar as suas perguntas por meio do botão do Q&A, aí lá embaixo no Zoom, que faremos o possível para respondê-las. Morgan. Gostaria? Sim, Luiz Felipe, pode falar. Posso fazer só um complemento? Assim, eu não resisti às tão claras e objetivas provocações do Fabrício e da Alexandra. Muito obrigado pelas colocações de vocês. As políticas públicas mais desafiadoras e as que o cidadão mais percebe o benefício são aquelas que são executadas de forma interfederativa. O Fabrício citou saúde, educação e segurança, e são aquelas onde os sistemas há um envolvimento da União, dos estados, dos municípios, de forma articulada. Integrar isso no mundo digital é uma oportunidade gigantesca, porque os desafios do mundo físico, que as pessoas não estão no mesmo lugar, eles desaparecem. Então, há uma oportunidade muito grande de integrar isso de forma. Queria reforçar que a Lei 14.129, recentemente sancionada, a lei, né, que trata de eficiência pública e governo digital, ela traz aquilo que a Alexandra clamou, que é a Estratégia Nacional de Governo Digital. Então, está lá listada como uma função do governo federal em articulação com os estados e municípios e, consequentemente, com a sociedade civil e acadêmica, elaborar uma estratégia nacional para chegarmos naquilo que vocês dois tão bem comentaram como necessidade. Então, muito obrigado pelas posições, e nós concordamos aqui no governo federal que essa integração dos nossos esforços é que vai gerar a grande diferença para o brasileiro. Obrigado. Não, muito obrigado, Luiz Felipe, pela ponta. Acho que é super importante essa coordenação e a visão coletiva que permite top-down, bottom-up e confluir de forma efetiva é fundamental. Isso dá a pé para encerrar este debate aqui e passarmos para já falar sobre a linha mesma, né, nas características. E vou pedir para você, Luiz Felipe, participar também nessa sessão. Então, a mim toca anunciado, uma forma que já foi anunciado, né? Estamos muito felizes, empolgados de iniciar o Crédito Brasil Mais Digital e esperamos apoiar os esforços do país na aceleração da sua agenda de transformação digital. Então, eu gostaria, de uma forma muito sintética, passar pelos quatro eixos do programa poder compartilhar com os que estão conosco hoje nessa reunião. Temos infraestrutura digital, que ele busca melhorar a cobertura e qualidade da conectividade, algo que tem sido destacado como um elemento central para avançarmos rapidamente. Temos, segundo eixo, que é economia digital, que ele promove a adoção de novas tecnologias pelo setor privado. O terceiro eixo é o governo digital, apoiando a transformação digital do setor público, que é fundamental, como temos falado muito nesta manhã. E o quarto eixo é fatores transversais, incluindo alfabetização digital e a cibersegurança, entre outros, que são fundamentais para que os outros possam funcionar. A linha é de US$1 bilhão por um período de até 10 anos, com montante referencial que eventualmente poderia ser incrementado caso exista maior demanda. Os recursos podem ser emprestados para o governo federal, os estados e municípios, que devem ser elegíveis para endividamento externo, né? E os bancos de desenvolvimento, que podem tomar o crédito e repassar os recursos para municípios ou para pequenas e medianas empresas, que são as mais afetadas pela pandemia. Dessa forma, ampliamos o alcance da linha. O tomador do empréstimo pode definir o foco do programa e alinhá-lo com um ou mais dos eixos que comentei anteriormente. Dentro desses eixos, pode definir as diferentes atividades de acordo às suas prioridades. E vai contar, claro,
com todo o apoio técnico nosso do BID ao longo do projeto, tanto na conceitualização que na execução e supervisão do mesmo. Sempre no intuito que a gente obtenha os resultados ao final, né? É muito bom ter um projeto bem destinado, é muito melhor ter um projeto bem implementado. O montante mínimo que o BID normalmente empresta começa nos 30 milhões de dólares. E os trâmites para tomar um empréstimo seguem as mesmas regras do financiamento internacional no Brasil. Reitero nosso entusiasmo em trabalhar com o Brasil e com seus esforços de transformação digital, como tem sido eloquentemente comentado pelos palestrantes na sessão anterior. E agora gostaria de passar a palavra para o Luiz Felipe. Luiz Felipe, a palavra está contigo. Muito obrigado, Morgan. Eu queria compartilhar com vocês, rapidamente, poucos minutos, algo que eu acho que é relevante, que é sobre onde estamos e para onde nós vamos. Né? Nós somos mais de 140 milhões de brasileiros conectados à internet todos os dias. 99% desses conectados pelo celular. A transformação digital, ela é boa, como disse a Alexandra na exposição anterior, tanto para aqueles que estão incluídos, que acessam os serviços 24 horas por dia, a qualquer momento, em casa, pelo celular, quanto também para aqueles que não estão incluídos, porque 70% da população brasileira vai adotar o canal digital. Consequentemente, o atendimento presencial fica muito mais confortável, acaba a fila nas agências de governo, porque 70% daquele público foi atendido pelo digital. Então, aqueles que precisam, que optam, por qualquer razão, acessar o canal presencial, ser atendido por um servidor público, vai ter um atendimento muito mais humanizado. A estratégia do governo federal para transformação digital tem elementos muito reforçados aqui na nossa apresentação, nas nossas falas, que eu queria destacar principalmente o centrado no cidadão e um governo integrado. E aí convoco os estados e municípios para esse fim. A transformação digital empreendida no gov.br, como vocês veem, já alcança muito da população brasileira, e isso é relevante. Nós tivemos um incremento na oferta de serviços digitais aceleradíssimo desde o início dessa jornada. Hoje, mais de 67% desses serviços estão digitais. A oferta de serviços no Brasil fez com que a Organização das Nações Unidas, na última pesquisa, em 2020, pontuasse o Brasil como o 20º país com a melhor oferta de serviços digitais do mundo, à frente de países bastante desenvolvidos. Nós somos o primeiro país na América Latina, o segundo país no continente americano, apenas atrás dos Estados Unidos, e o 20º do mundo, como eu apresento aí. Os rankings que eu acabei de citar. E a OCDE, numa análise com os países desenvolvidos, aqueles que compõem o grupo da OCDE, mais alguns convidados, pontua o Brasil com o 16º melhor índice de governo digital do mundo, à frente da média dos países da OCDE. Esses indicadores e esses resultados podem, nesse momento onde a lei de eficiência pública e governo digital não completou sequer um mês, ela foi lançada no final de março, podem, junto com o BID, junto com os estados, trabalhando de forma sincronizada, gerar uma janela de oportunidade incrível. Eu parabenizo o BID pelo lançamento da linha de crédito nesse momento, onde o Brasil tem a oferta de serviços digitais, a capacidade de entregar serviços à população, uma demanda crescente, como a quarta maior população do mundo de usuários conectados na internet, e um meio, um instrumento, a partir do BID, de financiamento dessa transformação. Morgan, vocês estão de parabéns. Os estados e municípios que aqui estão nos ouvindo, nós temos uma rede chamada redegov.br, onde o apoio técnico é dado para o início dessa jornada. Convido a todos a seguirem as nossas redes sociais e, consequentemente, acompanhar essa jornada de transformação. Vamos juntos criar um Brasil digital. Muito obrigado, Luiz Felipe. Estamos muito empolgados com essa visão e com a iniciativa e acreditamos, sem dúvida,
que existem as condições para gerar muitas sinergias e avançarmos de uma forma muito rápida. De fato, já aprovamos a primeira linha, né? Juntamente com a aprovação da primeira operação, né? com o Ceará, para modernização do poder judiciário. E para nos contar um pouco dessa experiência, eu gostaria de convidar o Sérgio Mendes, que é superintendente administrativo do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará e líder do Programa de Modernização do Poder Judiciário do Estado do Ceará, Promojude. Sérgio, a palavra está contigo. Muito obrigado. Obrigado, Morgan. Bom dia a todos. Vou tentar aqui, em linhas gerais, explanar para todos assim, o que vem a ser o Promojude, né? O Programa de Modernização do Poder Judiciário. Antes de tentar fazer um overview sobre o programa, é importante contextualizá-los de onde é que surgiu essa ideia, né? Na verdade, o Promojude ele nasceu ainda em 2019 de uma avaliação situacional do Poder Judiciário do Estado do Ceará, onde nós, de fato, nos deparamos com a situação onde nós estávamos e ainda estamos num quadro crescente de demanda, um crescimento acelerado de demanda. Isso é fato tanto pelo crescimento populacional, como também as demandas sociais, as relações sociais se tornando mais complexas. E esse quadro no judiciário, ele ainda tem uma particularidade, uma vez que cada ato do magistrado ele se desdobra em 3 ou 4 outros processos, recursos. Então, estávamos num quadro de crescimento da demanda acelerado, em média 18, 19% a mais de processos por ano, e o Tribunal de Justiça do Ceará é um dos tribunais do país, durante alguns anos foi o com menor força de trabalho per capita do país, ainda estamos aí nas últimas posições. Então, nos deparamos com a situação que, de fato, nós precisávamos de uma estratégia inovadora, uma estratégia disruptiva, né? Que não apenas que fugisse daquela solução tradicional de mais orçamento, de mais pessoas para atender essa demanda crescente, né? Precisávamos, de fato, aumentar a eficiência operacional do Poder Judiciário do Estado do Ceará, dado que, inclusive, nós estamos num quadro de restrições orçamentárias e fiscais que eles não são resolvidos em curto e médio prazo, né? Então, a ideia foi exatamente propor um programa de transformação digital profundo no Poder Judiciário do Estado do Ceará, que fosse além da mera digitalização de serviços, né? Não desmerecendo a digitalização de serviços, é uma etapa fundamental, mas o Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, ele já possui hoje o processo eletrônico, todo o acervo processual do Judiciário Cearense já está digitalizado, e nós precisávamos de um projeto que focasse em soluções inovadoras, ferramentas inovadoras, mas que também buscasse uma racionalização de procedimentos, uma automação de procedimentos, inclusive com utilização de inteligência artificial na tramitação do processo, mas que também focasse nas pessoas, né? Tanto do ponto de vista de aprimoramento do serviço ao cidadão de forma digital ou presencial mais humanizada, como também preparar o nosso corpo funcional para esse novo contexto de transformação digital, né? Então, o Promojude ele nasceu nessa perspectiva, ainda em 2019, buscamos como parceiro o BID, né, e fomos prontamente recebidos. Até então, o BID ainda não possuía formalizado essa linha de crédito do Brasil Mais Digital, mas nos deu todo o aparato e nos deu todo o suporte que nós precisávamos para conceber esse projeto que, após a apresentação, a submissão da carta consulta à COFIEX, de fato, nós tivemos um trabalho rápido aí de 4, 5 meses com o apoio do BID para o detalhamento e planejamento de todo o programa. E é um programa que se propõe em 5 anos a promover uma transformação digital no judiciário cearense ancorada em 2 eixos, né? O primeiro eixo, que é aquele mais finalístico, onde nós vamos utilizar a transformação digital no aprimoramento direto ao serviço do cidadão. É aqui nós vamos ter, de fato, a ideia é ter o cidadão sendo contemplado com todo um conjunto de serviços digitais mais amplos, mais rápidos, mais efetivos, tanto os serviços digitais que o Judiciário Cearense ele já disponibiliza, como também um aprofundamento da carta de serviços digitais, e perpassando também, dentro dessa ótica da racionalização, da automação de procedimentos,
com a utilização dessas de soluções inovadoras, como a inteligência artificial, naquelas atividades que são mais burocráticas, atividades que são menos intensivas em análise, para que, de fato, nós possamos concentrar o nosso corpo funcional de magistrados e servidores naquelas atividades que são mais complexas, que são mais nobres, que são as atividades mais analíticas, né? E o Judiciário Nacional, ele passa recentemente por uma discussão muito intensa em termos de utilização da inteligência artificial, não no julgamento, né, finalístico, mas naquelas atividades que preparam o processo, que aceleram a tramitação do processo até a finalização do serviço. Então, nós temos esse eixo de transformação digital voltada para os serviços e para o aprimoramento das atividades finalísticas do Poder Judiciário. E temos um eixo que nós chamamos de sustentação, que é aquele eixo que visa dotar ao Poder Judiciário do Estado do Ceará com todas as condições de dar efetividade às soluções que forem que vierem a ser implantadas e uma progressividade nessa estratégia, por meio da transformação digital na governança e na gestão estratégica. Aí nós temos uma série de iniciativas que vão desde da modernização da gestão orçamentária, financeira, gestão de custos, até a implantação de modelos de gestão de qualidade, aprimoramento dos processos internos de gestão, e tudo mais que for necessário. Obviamente, eu não vou citar aqui todos os projetos, mas nós temos aí dentro do Promojude um portfólio aí que tem mais de 40 projetos, que foca exatamente nessa transformação digital profunda e sustentável. Acho que a palavra principal é a sustentabilidade nessa transformação, para que a gente tenha os serviços do judiciário cada vez mais rápidos, mais céleres, mais inteligentes, com a tramitação do processo, com as atividades internas mais racionais, e que isso seja um caminho sem volta e, de fato, ancorado em processos de gestão bem definidos, né? Então, é uma operação de crédito que ela contabiliza o montante de US$35 milhões, né, para ser executada nos próximos 5 anos. Estamos na fase final aí de preparação do projeto. A ideia é que o contrato seja assinado aí até o meio do ano. E, de fato, a expectativa do Poder Judiciário é grande, porque o projeto, o Promojude, ele nasce exatamente para tentar mudar o modelo de trabalho, né, o modelo de negócio do judiciário, para que seja um judiciário cada vez mais rápido, mais célere, mais inteligente em termos de procedimentos, em termos de atos, para que a gente consiga aí ter uma efetividade cada vez maior no atendimento ao cidadão, né? Então, linhas gerais, era o que eu tinha apresentado, Promojude, e ficamos à disposição para maiores esclarecimentos posteriormente. Obrigado, Morgan. Não, sou eu que agradeço, Sérgio. É muito, muito bem descrito, né? É célere e inteligente. Eu acho que a maneira deve ser parabenizado a ousadia, né? Essa visão de trazer o futuro para hoje, para os cidadãos lá do Estado. Meus parabéns, estamos muito empolgados e esperamos assinar o contrato breve e realmente meter mãos na massa. Então, muito obrigado por estar e por compartilhar a sua visão. Agora, gostaria de convidar novamente o Fabrício Santos, mas dessa vez no papel do secretário do Estado de Planejamento, Gestão e Patrimônio de Alagoas. Vou pedir para que ele nos conte um pouco sobre a operação que está em preparação no âmbito do Brasil Mais Digital, que é o programa de Alagoas Mais Digital. Fabrício, a palavra contigo. Muito obrigado. Obrigado, Morgan. Na realidade, nós estamos trabalhando desde o finalzinho do ano passado, né? Desde de novembro, outubro, novembro, para pleitear essa linha de crédito, né? Alagoas Mais Digital. Mas eu queria aproveitar o momento e enfatizar a importância dessa linha de crédito, né? Porque muitas vezes a gente fala de transformação digital, as lideranças políticas muitas vezes colocam essa questão, mas eu acho que sem essa linha de crédito, sem uma linha de crédito estruturada, né, além de uma agenda nacional, a gente teria muita dificuldade de avançar. Eu acho que vai ser um divisor de águas aí para, de fato, a gente fazer nos estados a transformação. Até porque alguns impactos eles são de médio e longo prazo e a agenda política muitas vezes privilegia apenas as tomadas de decisões e os projetos de curto prazo. Então, eu queria
fazer essa ênfase, Morgan, porque eu acho que vai ser um divisor de água aí para os estados. E falar um pouquinho aqui de Alagoas. A gente tem um time muito dedicado a esse trabalho. Fizemos a construção da carta consulta, acho que num tempo muito curto, aí em torno de 45 dias, com o apoio do banco. O banco deu um grande apoio aqui, contratando alguns consultores para nos ajudar. Isso foi de muita valia aqui com a gente, ou seja, um grupo muito forte que já estava dedicado à agenda. A gente conseguiu fazer essa carta consulta muito rápido. Alagoas é um estadozinho pequeno, né? O segundo menor estado tendo territorial da nação, tem uma população grande, né? Para o tamanho do estado, né? Um estado que tem a terceira maior densidade demográfica do Brasil, pouca gente sabe, só pede para o Rio e São Paulo. Na realidade, quanto estado, claro que o DF também tem uma densidade maior, mas é o quarto estado, né, considerando o DF, com maior densidade demográfica do Brasil, mas é um estado pequeno. Nós pleiteamos uma linha da linha de crédito de 25 milhões de dólares, importante, e os grandes objetivos que nós colocamos, né, no nosso projeto: um, é otimização do gasto público, até porque a gente tem restrições orçamentárias muito fortes. Nós somos o estado que temos a segunda menor receita pública per capita do Brasil, né? Nosso sistema federativo, ele não tem a função, infelizmente, no Brasil, como deveria ter, de equilibrar as capacidades de recursos públicos. Então, o estado é o segundo mais pobre e também é o segundo que tem menos recursos públicos por habitante. Então, o desafio aqui é enorme. Então, a transformação digital é uma alavanca importante aqui na nossa leitura para o futuro do estado, para a gente conseguir... a gente tem conseguido melhorar os resultados, mas para que a gente consiga acelerar a melhoria desses resultados. Um outro ponto que a gente objetiva é fortalecer o protagonismo do estado nessa agenda digital no Brasil. A gente acha que pode ter aqui, por ser um estado pequeno, implantar e ter um efeito de demonstração para o país em muitas áreas. Eu acho também que é difícil, por exemplo, apesar da riqueza e da pujança de estados como São Paulo, certamente em Alagoas a gente tem mais facilidade, né, pela baixa complexidade da nossa sociedade, pelo tamanho do estado, de avançar e aí, de fato, trazer um protagonismo do estado para essa agenda. Um outro ponto nosso aqui, que a gente colocou como objetivo do programa, é contribuir para a aceleração da inclusão sociodigital dos alagoanos. Na própria avaliação entre os estados, a gente percebe até pelo ciclo da pobreza, a gente também tem um caminho longo aí na inclusão digital. Agora, por exemplo, no auxílio emergencial, a gente percebeu que muitas famílias ficaram de fora aqui em Alagoas por ter dificuldade da inclusão digital, da inclusão bancária, infelizmente. E um quarto ponto importante para a gente aqui é fortalecer os princípios, né? Ética, transparência e proximidade, que são os princípios do governo. São os pontos gerais de objetivos nossos aqui do programa, e muito focado nas áreas que eu falei há pouco. Nós estamos com um projeto ali importante na área de saúde, para a gente, de fato, fazer o monitoramento dos pacientes crônicos, de doenças crônicas não transmissíveis, que é um problema, claro, da saúde pública, um desafio que a equipe da saúde pública está no plano estadual de saúde aqui para a gente. Então, a gente está tentando fazer, um dos projetos que a gente tem é esse. Um outro projeto nosso aqui é o desafio da educação. Ou seja, Alagoas, a gente teve muito problema durante o ano de 2020, nós estamos já trabalhando agora, desde o início do ano passado, e esse trabalho na construção da carta consulta, Morgan, nos ajudou muito a identificar os principais objetivos nossos. Isso estava um pouco solto, ou seja, da gente alinhar melhor a estratégia voltada ao ensino híbrido aqui no estado, e também com um foco muito grande no atendimento também direto ao cidadão. A gente é responsável aqui pelo atendimento direto ao cidadão com as nossas agências de atendimento ao cidadão. Esses são os três principais focos para o público externo. E também um quarto ponto aqui que a gente se dedicou muito foi, de fato, finalizar a transformação digital também para dentro do estado. A gente já vinha trabalhando aqui numa área de transformação digital muito importante, processos eletrônicos. Eu, por exemplo, aqui estou um ano sozinho trabalhando na secretaria, praticamente sozinho, um ano. E assim... E não é um caso que eu vejo geral. Eu dialogo com vários colegas do Brasil afora e muitos estados não conseguiram implantar nem o processo de construção, o processo de criação e tramitação de processos de documentos eletrônicos, né? Eu converso com os colegas e vejo que está todo mundo trabalhando. A gente aqui em Alagoas conseguiu implantar,
A gente está todo mundo em home office efetivo aqui há mais de um ano, mas nós precisamos trazer uma camada de inteligência também que o programa Alagoas Mais Digital vai trazer, que são as quatro grandes frentes aí. E, por último, eu queria agradecer muito ao trabalho que foi desenvolvido aí, né, na Carta Consulta com a equipe do BID. Assim, a gente teve todo o apoio para fazer essa Carta Consulta e que, independente, claro que nós estamos chegando na fase final, vai ser apreciado pela COFEX nas próximas semanas, na próxima semana, mas, independente, inclusive, dessa aprovação agora, que estamos chegando, o trabalho que foi feito nesses últimos meses de apoio, de nos ajudar a clarear um pouco os grandes objetivos, essa agenda da transformação digital para Alagoas, isso por si só já teve um grande efeito aqui para a gente, tanto com as equipes de saúde, com a equipe de educação, com a nossa própria equipe de atendimento ao cidadão. Então, nós estamos aqui muito ansiosos, mas também muito otimistas que essa agenda, que já tem caminhado bem aqui em Alagoas, ela tende a se acelerar e se estruturar independente de governo. Nós estamos finalizando um biênio agora, né? 2020-21-22, no final de um ciclo de 8 anos, mas com essa nova linha de crédito, com tudo que foi construído, a gente tem toda a certeza que fica com um programa de Estado, porque a gente está garantindo recurso para perenizar essa agenda aí para os próximos anos. Eu queria agradecer o BID e dizer que nós estamos aqui muito ansiosos e muito otimistas com esse programa. Muito obrigado, Fabrício. A gente também está muito empolgado com essa parceria e estamos prontos para, de novo, meter mão na massa e avançar juntos com o Estado. E parabéns pela visão e pelo esforço com que o secretário tem avançado nessa pauta. Agora gostaria de passar a palavra para o secretário de Planejamento e Gestão Interna do Estado do Ceará, o senhor Ronaldo Borges, para que nos conte um pouco sobre a operação que está em desenho, em preparação do Ceará Mais Digital. Ronaldo, por favor, palavra contigo. Bom dia a todas e a todos. Me permitam, os amigos do BID, saudá-los a todos em nome do Mariano, que aqui no estado do Ceará eu chamo de consultor 3P, é parceiro, é proativo e é paciente, tá? E para eu contar um pouquinho da nossa jornada na Carta Consulta, eu preciso contextualizar um pouquinho como tudo isso começou. Ainda em 2000, porque a nossa jornada digital ela vem antes de 2017, com o início do nosso plano estratégico de transformação digital, passando pela lei do Hub. Mas em 2019, quando o secretário Mauro Benevides Filho assumiu, o governador do estado fez um evento em que trouxe a necessidade de se trabalhar toda essa transformação digital no estado do Ceará, que já não era uma questão de futuro, era o presente, já estava acontecendo, o mundo estava todo se digitalizando, se digitizando, e a gente ainda muito, muito atrás no Brasil com relação aos outros estados. O governador determinou que todos os esforços, tá, das secretarias se voltassem também para o governo digital. Muito bem. Naquele momento, a primeira providência que nós fizemos foi criar um programa de estado, programa de governo digital. Fizemos o programa, colocamos o programa no orçamento, definimos valores e logo depois veio a pandemia, né? Em março de 2020, nós passamos um ano, na verdade, nós passamos um ano se programando para começar a execução em 2020. Quando estávamos para iniciar a execução, 11 de março, tivemos o decreto de emergência, de calamidade pública no estado do Ceará, por conta da pandemia. E aí, todos aqueles recursos que nós estávamos ansiosamente aguardando para iniciar processo de digitização de serviços, de implementação de um portal do cidadão, de um projeto de tramitação eletrônica de processos, né, de implantação de centros de competências para desenvolvimento das capacidades digitais, tudo isso meio que deu uma segurada, frustrou um pouco a gente que estava à frente desse projeto aqui na secretaria. E aí eu fui convidado para uma reunião, e cheguei nessa reunião meio de penetra, como a gente diz aqui no Ceará, uma reunião do GTDGov.
E nessa reunião, muito oportuno, o Mariano estava fazendo a apresentação dessa linha de crédito do Brasil Mais Digital. Ao final da reunião, ele já colocou ali as condições, estados que tinham capacidade de pagamento A e B, falou dos valores e perguntou já de imediato se algum estado se manifestaria interessado em iniciar todo esse processo. A gente meio que atrevidamente, como a gente diz aqui, como nós falamos aqui no Ceará, nós nos manifestamos, né? Obviamente, respaldado por uma fala do governador há um ano atrás. Logo de imediato, Mariana entrou em contato com a gente, ainda em abril, nós elaboramos um ofício dirigido ao banco, onde o governador entendeu a importância, fez a solicitação. Ainda em junho, nós recebemos a aprovação, olha, vamos colocar para frente, e a partir daí iniciamos a formação de um grupo de trabalho. E aí eu vou falar no final, para os outros estados, o que que eu acho importante a gente já ter antes de iniciar isso, porque a gente teve alguns acertos, alguns erros, mas a gente aprende com os erros. Ora, nós não tínhamos recurso naquele momento. As pessoas do governo estavam todas focadas para o combate ao Covid-19. Nós só começamos a iniciar, de fato, a elaboração da carta consulta, com muito atraso, em outubro. E aí eu já vou colocar qual foi a principal dificuldade aqui no governo do Ceará para a gente iniciar tão somente em outubro. Ora, em junho, finalzinho de junho, eu já tinha aprovação do BID. Olha, vamos começar a fazer esse trabalho. Por que somente em outubro? Foi a dificuldade de nós encontrarmos, de nós engajarmos as pessoas. Deixa eu só desligar aqui, caiu um alarme aqui do... Engajarmos as pessoas nesse processo. Nós tínhamos poucas pessoas que estavam alinhadas, que estavam engajadas com o nosso planejamento estratégico de transformação digital do Estado. Dificuldade de gente, tá? Mas mesmo assim conseguimos fazer uma equipe onde nós trouxemos a Evelise Braga, que era a nossa coordenadora de gestão estratégica de TI aqui na Secretaria de Planejamento e Gestão, e que depois foi para o Ministério Público do Estado do Ceará. Trouxemos algumas pessoas do Instituto de Pesquisa do Estado do Ceará e, conversando com o Mariano, trouxemos mais 3 consultores do BID. Tá? Então, cada um com seu papel. Os consultores do BID, super importante, porque nos colocavam como estruturar essa carta consulta, como fazer um melhor plano de investimentos. Né? O IPES, que é o nosso Instituto de Pesquisa, fazendo as pesquisas da situação atual, também do governo do Estado do Ceará, com todos os números macroeconômicos, e a Evelise Braga, coordenando a elaboração dessa carta e também fazendo a escrita juntamente com os consultores do BID. Ainda assim, faltou no Estado, faltou aqui equipe para que a gente fosse mais célere na carta. É tanto que somente em março, agora, quer dizer, quase um ano depois que a gente teve a aprovação, foi que nós encaminhamos a carta consulta, finalmente aprovada, assinada para a CAI. Esperamos que agora em maio, né, eu tive uma sinalização que em maio nós estaríamos apresentando, né, junto àquela secretaria, o nosso projeto. Em linhas gerais, o nosso projeto, ele tem um investimento total de US$ 38.750.000, onde US$ 31 milhões vão ser financiados pelo BID, o restante contrapartida, os 20% restante contrapartida. Desses US$ 31 milhões, US$ 20 milhões é para o Poder Executivo, Governo do Estado do Ceará, US$ 11 milhões são destinados a uma transformação digital dentro do Ministério Público do Estado do Ceará. Então, você vê que nós temos o Promojur, que já está aprovado e vai iniciando sua execução. Ministério Público, também no processo de transformação digital. E o Poder Executivo. Tá? Vamos trabalhar com 4 componentes,
vou aqui falar rapidamente para vocês, transformação digital dos serviços públicos, tá? A gente precisa, é comum, nós precisamos ofertar para o cidadão o melhor serviço, fazer com que ele participe da gestão, com que ele fiscalize o poder público também. Então, lá tem melhorias do acesso único dos cidadãos, digitização dos processos, portal único de serviços, etc. Tem... O segundo eixo seria a transformação digital da gestão pública, e aí eu destaco uma evolução de um sistema que está sendo construído, que é um sistema de tramitação eletrônica de processos. Nós optamos em construir essa ferramenta, tá? Visto que tem muitas especificidades aqui nas nossas tramitações de processo, então a gente estamos desenvolvendo essa ferramenta, vamos precisar evoluir, o BID vai financiar essa evolução. Destaco o Centro de Inovação do Governo do Estado, e aí é um ambiente mesmo físico, onde a gente vai trabalhar capacitação, onde nós vamos trabalhar apoio às startups, tá? E destaco também, obviamente, todos os processos internos digitizados. Infraestrutura e conectividade, que foi falado no início do nosso webinar. Hoje, o Estado do Ceará ele já consegue atender todos os municípios por rede de fibra ótica e parceria com o consórcio, mas nós precisamos evoluir, precisamos agora melhorar esse serviço. Então, seria um aperfeiçoamento do nosso cinturão digital do Estado do Ceará. E o quarto eixo é a transformação digital do Ministério Público com várias entregas, tá? Que eu não vou detalhar, até porque eles é um projeto que está junto, mas que vai ser executado por eles em conjunto com a CEPLAG do Ceará. Tá? A gente espera que a gente consiga chegar até 2022, que é a nossa meta, com o Ceará digital, né, e ofertando esses melhores serviços para a sociedade. Tá? Fica aqui à disposição para tirar dúvidas. Queria só finalizar, me perdoe que eu já estourei o tempo, o que eu recomendo para os outros estados na elaboração dessa carta consulta. Inclusive, Fabrício, tivemos uma reunião muito boa com o pessoal da Bahia, com os colegas da Bahia, também já passando um pouco da nossa experiência. Então, primeiro, o engajamento da alta gestão é fundamental, que a gestão superior esteja engajada e acredite, né, na necessidade dessa transformação digital. O segundo é que as pessoas que forem fazer parte desta equipe tenham o alinhamento, conheçam qual é o programa estratégico de seu estado, que estejam alinhados com as diretrizes, com a política de transformação digital. A Secretaria do Governo Federal tem nos inspirado muito, Luiz. Tá? Aqui na minha parede, não dá para eu mostrar, tem aquela slide que você colocou, que eu copiei do site, né, das estratégias do governo digital. Segundo, disponibilidade de tempo tem que ser integral. Tá? E terceiro, não poderia faltar, é necessário, sim, a gente precisa do apoio de quem entende e de quem está acostumado a fazer carta consulta. Por isso que a participação dos consultores do BID, da Cristina Zubilaga, da Fátima Cartache, do Flávio Galvão, sob a liderança do Mariano, foi fundamental para que a gente também conseguisse entregar uma carta no nível de qualidade que, creio eu, que não vai ter questionamentos, vamos dizer assim, diversos pela CEAIN ou pela COFIEX, né, por quem vai analisar essa carta. Muito obrigado, muito honrado de fazer parte desse webinar. Mariano, obrigado mais uma vez pelo convite do BID. Um abraço a todos, estamos à disposição. Muito obrigado, Ronaldo. Estamos um pouco estourados de tempo, então recebemos muitas perguntas, mas em virtude de pouco tempo vamos ter que respondê-las por escrito. Eu gostaria de encaminhar para encerramento, mas uma mensagem importante aqui, que é que se vocês entram no chat aqui embaixo, vão achar um link que permite que vocês podem registrar para receber todos os nossos conteúdos sobre transformação digital em primeira mão. A gente encaminharia para seus e-mails e é totalmente gratuito, então convido. Também podem fazer link com meu LinkedIn
Morgan Doyle, e aí eu tendo a espalhar informações relevantes sobre esses temas e outros, o que o BID tem como pauta aqui no Brasil. Eu gostaria muito agradecer a todos que tinham participado nesse webinar, pela franqueza, pela entrega e pela ousadia que eles mostraram nas suas falas com relação a essa visão de um Brasil mais perto dos cidadãos, mais digitalizado, mais acessível, mais transparente, mais inclusivo. Eu achei realmente muito inspirador e para nós no BID é um grande prazer, um orgulho poder trabalhar com todos vocês. Contem conosco, estamos à total disposição para avançarmos juntos nessa pauta e parabéns a cada um. Muito obrigado por estarem. E com isso, encerramos aqui. Muito obrigado, senhores e senhoras. Muito obrigado. Obrigado, bom dia. Bom dia. Obrigado, pessoal. Bom dia a todos. Um abraço. Obrigado. Tchau. Muito obrigado por estarem. Gente.